Nós vamos agora ao mapa da chuva no estado. Nas últimas 24 horas, as maiores foram registradas no Centro-Sul e no Cariri. Olha só, em Ipaumirim foram mais de 100 milímetros, Barro, 81, Lavras da Mangabeira contabilizou pouco mais de 80 milímetros, em Umari, 74. Em Baixio choveu 71 milímetros. A previsão para os próximos dias é de possibilidade de mais chuva para todas as regiões. Daqui a pouco, a nova pesquisa